Lucas? Você quebrou a geladeira, cara? Não, Ronaldo, que isso, pô. Isso aqui é a geladeira de 40 litros da Stone. A tampa dela sai e, além disso, abre para os dois lados. Não sei que tipo de geladeira é essa que você tá vendo na internet ultimamente. Então me fala mais um pouco dela. Ela possui esse painel digital onde você pode regular a temperatura dela, podendo chegar até menos 22 graus. O produto possui luzes internas e também é quadrivolt, podendo servir para qualquer veículo e até mesmo para você deixar na sua casa. E aí, gostou? Bora garantir a sua? Com certeza, cara. Essa aqui já é minha. Aproveita você aí, faz que nem o Ronaldo, corre pra Bononi e garante a sua.